computador aí, toda hora encosta naquele ponto, principalmente fazendo esse... Parece que atrai. Cheguei a fazer, mas fiquei pensando nelas, fiquei memorizando, fiz sozinho, né? Sim. Lembrei lá do que você tinha falado de não deixar a mão com a mão do lado do pescoço, colocar debaixo do ombro. Ou então quando for com as duas mãos ali, jogar o peso, peito lá no queixo, né? Cabeça no chão. Cabeça no chão. É aquela outra de jogar o joelho na... Tudo bem? Como é que tá? Bom, Paulo. Qual foi de MMA que tem? Esse aqui, aposta em todas as lutas. É. Aqui, ó, você vai estar com o escudo. Né? Uh-huh. Tenta ficar com esse escudo. Uh-huh. Vou tentar mesmo. Entendi. Entendeu? Em vez de ficar de lado aqui, se ficar brigando aqui, ó, tirar, pra matar, eu escondo esse joelho, você não retorna. E agora eu levanto essa perna e começo a te colocar de costas no chão, ó. Tenta ficar. Ó, vem com calma, ó. Chegando pra mim, chegando pra mim, ó. Vai esperando que você demais, tá louco. Não fica só uma coisa. O chão, né? Sai da zona de conforto. Sim, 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 sim. Condicionamento, sim. Treino, é diferente. Tá falando aqui sobre a dinâmica do treino, né? Um pouco diferente. Tem muito tempo que eu não participo de competição de jiu-jitsu e tal. Só muito focado no MMA.
Então, até inconscientemente, eu quando venho treinar jiu-jitsu, reda pra dentro. Eu ainda fico ainda fazendo o trabalho voltado assim, como se eu estivesse lutando MMA. Que é bom por um lado, né? É bom. É bom pro Felipe também que ele treina com pessoas com outra dinâmica. É bom pra caralho. Diferente. De pelo tempo. Menos pro cardio, ajuda aí. Pelo menos o cardio. Não, tá doido. Tudo. Pra ficar assim, né? O tempo todo atacando. Igual eu tô falando com ele. Não, a gente no MMA não aceita posição, né? Ele também não aceita. Ele é assim também. Mas é de vital importância, mesmo na posição ruim pra mim, que eu fique em atividade ali, pra não deixar o cara confortável, pra não bater, ou, né, dar soco, cotoveladas. Então fica sempre muito dinâmico, sempre, não tem muito momento de pausa, assim. É. Né? Não tem. Aí no chão, né, minha MMA é... É ficar em pé, nessa posição, MMA. Deve cansar muito mais no chão do que em pé ali. Acredito que você sim. Você afasta, né? Acredito. A isometria, ela é ingrata, né, cara? É. Você, mesmo se você faz, tipo, 2 minutos, depois cobra, fica empedrado a região e tal, então você não consegue performar igual mais, né, cara? É. Você fica um diferente. Pouco. É, parece fadiga mais assim. Fadiga. Treinando com esse monstro, então aí fadiga 10 vezes mais. Você ficou com pressa de passar ali, né? É, sabe uma coisa, Felipe? É, com os meninos lá, que são mais leves, eu consigo passar dali e eles não têm também essa expertise de mandar o joelho pra dentro e trocar. Entendi. Então eu falei, assim, eu não tinha nem pensado de botar o joelho pra fora, a verdade é essa, mas eu sempre consigo passar com ela, mesmo dentro, mas com você tem que ser tudo certo, senão não passa. Até pro MMA ali também, você ficou na meia com o joelho dentro, muito melhor, empurrando, o cara vai estabilizar, agora naquela meia montada ali, você acabou a luta. Não, aqui, né? Tipo, vou botar o joelho lá dentro. Tipo, aqui você me bater uma coisa, uma coisa, você mete o joelho. Agora, se passar aqui, aqui é mesmo coisa montada. É melhor ainda. Melhor ainda. Você não dá barrigada. Ah, eu fico mais. Ah, então você nem vai. Você nem tenta nem, passar. Nem quer. Daqui você. Aqui. Entendi. Botar ali e levantar, velho. Tirar o joelho e botar no chão. Sim. Aí já era. Sim. O seu. Eu tô por cima. É. Sim, pra matar tirar o joelho e botar, ficar neutro ali. Minha meia montada. Exatamente. É, porque você usa o seu joelho para fazer um escudo, isso aí me atrapalha, chega em você, e você pode até mesmo virar essa perna aqui, né? Sair com o ataque de pé. É, pode. Que nem você faz ali, né? Já vê. Você viu o que eu comecei a fazer? Eu comecei a parar de ficar aqui, né? Aí eu comecei a ficar. Isso, para esconder o pé. Agora é engraçado, a segunda vez que eu tento fazer uma coisa errada e você consegue subir. Não, sabe por quê? Olha só, quando você pega aí. O que eu faço pra defender aí? Como você acha do 24 ali de defender? Cara, eu acho que jogar o pé tipo aqui, ó. Vou supor, deixa eu encaixar aqui. Aqui, como você faria, por exemplo, pra defender aqui? Como eu faria aí pra defender? Deixa eu pensar aqui. Aqui. Tá vendo que seu pé, seu dedo, tá colado no corpo, o calcanhar tá fora. Isso aqui, ó, olha o tanto que é fácil encaixar o calcanhar. É isso. Certo? Então, primeira coisa, calcanhar no corpo. Pode até tirar essa mão do chão, ó, pra você virar pra lá, ó. Quanto mais você virar, mais seu calcanhar vai ficar no corpo. Segunda coisa, olha aqui. Pega aqui no meu. Só encaixa, aí. Tá vendo que minha perna tá assim, ó? Meu pé tá sim. Lá. Se eu fazer isso, o meu calcanhar vai chegar pra dentro. Então olha só, esticar isso. Tenta achar aí. É, já tá bem mais difícil. Além disso, eu faço isso. Uh-huh. Aí aqui já fez isso. O que você pode fazer? Um pouco defendi. Você tava aí, eu defendi. Girar pra tentar pegar. É uma opção, mas eu vou tentar girar junto. Isso. Ou. Bicho. Vem pegando meu pé pro outro lado. Agora eu vou fazer. É, vai sair aqui. Não, aí. Meu calcanhar tá pro outro lado. Tá.
Então essa é a briga, entendeu? É. Vamos jogar, entendi, vamos mudar o lado. Tipo assim, ó, eu tô aqui, eu defendi aqui. Deixa eu defender, defendi aqui, joga pra lá. Ah, é verdade. É verdade. Entendeu? Aí eu vou ter que. Boa. Aí, quem errar primeiro de demorar sim, mais pra reagir, mas. Como é que você sobe aqui? Mostra aqui. Você vai revelando o segredo. Pega mais daqui assim, né? Isso. Aí o que eu faço? Eu venho aqui, já corto o seu corpo todo lado. Você viu que eu até peguei seu joelho? Faço isso. Tá. Aí daqui eu começo a subir, porque aqui eu sei que você não vai pegar. Uh-huh. Aí às vezes você tenta girar? Tenta girar. Eu vou girar junto. Vai. Vai. Entendi. Chegou na cabeça aí? Não. Você já gira puxando o joelho. É. Uma hora dessa expõe as costas. É. Cara, minha posição ruim pra caramba. Boa. É o que você quiser aí, Felipe. Bora. Eu acho que encaixa bem dentro da cabeça. Aqui, boa. Aumenta essa mão aqui, ó. Aqui. Isso. Agora só falta aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu caio. Mas você já entra com ela presa? Você não lembra que o dedo tá? E bum. Um gancho. Ah, ok. Você não entra só a mão com gancho, né? A mão. Tá na lateral. Com a mão com a mão aqui. Ah, você já entra bem com a mão. Então, entra uma, mão com a mão, bum. Fecha o cotovelo. Já pensando em incomodar o estrangulando mal. Fazer só uma pressão na nuca e ficar girar. Só que aí o cara às vezes gira bem no braço, fica difícil. Ah, fechar aqui depois, né? Você entende? Ah, mas sabe por quê? Talvez. Porque eu já não fazia encaixado igual você faz. Não, talvez você tá fazendo de frente. De frente aqui, ó. Se ele estiver tipo no banheiro, tá comum pra caramba. Tipo, vem nas minhas pernas aqui. Aqui, ó. Você tentar fazer daqui, ó, o braço dele não deixa. Então o que você faz? Você fecha o tríceps dele, dá um coice. Agora você entra esse joelho fechando o tríceps, ó. Ó, bum. Tá vendo? Pra ele não abrir. Aí você troca. Aí daí você vai fazer de lado, ó. Você vai fazer daqui, entendeu? Mas é isso mesmo, Felipe. Aqui, ó. Deixa eu mostrar. Não, você tá... É só porque eu fazia errado. O que eu fazia é que eu não preocupava muito em estrangular, igual você, você faz virar. Aqui, eu já incomodando ele. É. Eu só fazia a pressão aqui pra ele girar, mas tá mais frouxo. Entendi. Aí ele abre o cotovelo. Abre aqui agora. Sua, pro seu quadril, Alex. Isso. Aí a mão já não vai mais, tá vendo? Pra fazer o... Entendi. Então da sua forma é muito melhor. Vamos aqui, Alex. Aqui, aqui. Ó, primeiro entra bem a mão, Borracha. Isso. Aí. Então, agora você vai quebrar o quadril pro outro lado. Não, tipo assim, pra estrangular, pode quebrar o quadril mesmo pro outro lado, cair. Ali em cima precisa. Assim? Não, pra lá, ó. Pro lado das pernas dele. Aí, ó. Ali, aí você vai bem aqui, ó. A pressão aqui em cima foi outra agora. É, mas não nem quebrou o quadril, deixa eu ver. Entra bem a mão direita, vai mão aqui protege aqui pro lado. Agora, ó, aqui, ó, começa a quebrar. Isso, aí, ó, bateu. Já bateu tudo aqui. Mas se ele girar, vai aliviar. Aí você, bum, volta. Gira. Como vou girar pra onde? Mesmo? Você vai girar pra cá. Vai cair pra mim, ó. Vai cair pra cá. Vai pegando um pouquinho mais devagar pra dar pra cá. Ó, fecha bem mesmo. Entendi. Aí, ah, ó, já tá aqui. Aí. Muito melhor. É, não tem chance de você abrir a mão. Já tá muito. É. Aí, ó, aperta aí. Fecha. Encaixa lá. Encaixou, irmão. Isso, exatamente. Perfeito. Quebra o quadril. Você gosta desse da nuca aqui? Aqui, assim de lado não, né? Da, do triângulo de braço? Não, nunca não. E jogar a cabeça dele pra lá. Ah,
Não, não é daqui. Aí, não. Aí não. Não é daqui não, deixa eu ver. É aqui, ó. Ah, tá. Aí jogar aqui. Eu faço mais o. Ah, triângulo? Mas pra outro lado, pra aquele lado mesmo. Entendi, pra esse lado você não costuma. Lado do braço não. Tá. Eu fecho aqui nele, ó. Entendeu? O triângulo de braço. Tipo, eu entro sempre essa mão, o contrário. Entendi. Esse lado, esse aí. Só pegar aqui, ó, a faca aqui. Entendi. Essa aqui vai cair lá do outro lado do pescoço, entendeu? Se entrar pouco essa mão, aí essa vai ficar meio na nuca. Por isso que o mais importante é aqui, ó. Entrar bem a primeira. Sim. Primeira mão. Interessante, muito bom. Isso é muito mais refinado. É, não explosivo assim do que o. Tipo, por exemplo, cara, o jiu-jitsu, o cara tá acostumado a descansar. Não a ceder, externeio, mas descansa em algumas posições, entendeu? Tipo. Você calma assim, porque no MMA não aceita, nem tipo, caiu, esternei, sai, costas, tem que tirar. Porque sabe que ali é pesadelo, porrada, né? Vai porrada. Tomar soco na cara, então tem que sair o mais rápido possível. A gente aprende isso, né? A primeira coisa. Agora, no jiu-jitsu, os caras às vezes pegam suas costas e dá uma respirada, aí começa a sair, você não tá levando soco, né? Você lembra lá na academia, a gente, o negócio, a primeira coisa que a gente aprende no MMA, não fica por baixo. É. Se vira, sai, levanta, mas não fica por baixo. Aí a gente vai aprendendo, vai pegando os negócios. É. Você também tem isso, de não ceder. É isso que eu falo, que falta só é talvez os parceiros assim também, né? Pra tempo todo te forçar aí no máximo. Igual coisa aí, pegou minhas costas ali. É, mas não é muito comum no jiu-jitsu, tipo assim, no Gil e isso, entendeu? Não é comum. É um gás mais. No MMA é mais. É muito anaeróbico, no jiu-jitsu também, né? Mas no MMA então é muito mais. É porque é muito dinâmico, né? Você tá no MMA, explosivo, né? Você, ali em cima você não fica só preso por posição ou ponto, né? Ali é muita porrada que você fica por cima, então é um instinto de autodefesa mesmo, né? Uhum. Questão assim de falar, o cara é guerreiro, não, é instinto de autodefesa mesmo. O cara fala assim, não... De perigo mesmo. Cotovelada, velho, como é que eu moro? Vai falar, velho. Piscou, levantou. Aqui, foi aquela da meia, da raiva essa, da raiva. Você deu vontade, acabou, dá um soco assim no chão. Ainda vai aparece um, né, Felipe? Hã? Fazer mais uns 5 minutos. É. Bom que. Tá falando que ele acaba o treino, dá vontade de sair correndo aqui. Né? Aí dá uns 10 minutos, você esfria, descansa, você fala, acho que dá pra ir mais um. Eu caí na dele. Aí tem que acabar o treino assim, ó. Acabou o treino, você quer ir embora, sai. Já vai saindo. Ele descansou 15 minutos, eu caí na dele. Hoje eu vim aqui treinar no Felipe, né, o Preguiça, Felipe Pena, FP Team Jiu-Jitsu. É um nível muito alto de jiu-jitsu dele. É, tá com certeza, se não o melhor, um dos melhores do mundo. É, e para mim é muito bom. É, eu posso aprender bastante, pegar bastante experiência dele que está competindo há muito tempo já no jiu-jitsu, em alto nível. É do meu peso. Então é um ótimo treino. Foi muito bom. E foi amassado aí, né? Eu senti bem, bastante, como sempre, muita dificuldade, conseguir fazer qualquer coisa, tem que ter muito ajuste, tem que ter muito detalhe, muito refinamento para conseguir fazer uma posição bem aplicada. E então a gente vai sair daqui com muito conhecimento, entendeu? E é isso. Pude encontrar aí também com o Alex e toda a equipe do Felipe, tá de parabéns. Muito bom treino. Prazer meu. É um de cada vez? Vem. Vai tirar uma batalha e não encaixar, velho. Ô, meu irmão, você é errado, hein? Já tô com as costas mais ou menos aqui, eu sei desse tamanho aí. Me dá o pescoço, ninguém quer, né? É. E aí, cara? Você usa óculos? Uso. Tô vendo assim. Parece você. É, eu também uso isso. Eu reconheço que eu também uso, às vezes eu vejo assim. Não, pô, as pessoas fazem assim, eu tô cansado de fazer. Fazer acho que o cara fica. É, cara. Ou então dá tchau, fala que você é mó folgado, que você não responde, você não tá vendo. Pô, o treino foi bom pra caramba. É, que nem eu tá falando aqui, o treino é muito bom porque treinar com borrachinha e com Alex, os caras não.
desiste nem um segundo, né, de posição, por causa de MMA e tudo, né, acostumado a espernear muito, então é um treino diferente, o treino puxa seu gás de uma forma diferente do que treinar com alguém do jiu-jitsu, e foi bom pra caramba, prazer ter os caras aqui, e aprendo muito com eles, e é isso aí, foi um prazer, foi um treinão, tô esgotado, valeu.